Antônio Ângelo de Souza, mais conhecido como Neném Samambaia. Ô Antônio, ô Neném, nós somos um xará, que meu nome é Edmilson Antônio. Nós estamos aqui nesse belíssimo lugar aqui da Passagem Mariana, sendo muito bem tratado, uma música sensacional. Vocês realmente estão de parabéns, mas parabéns mesmo pela essa estrutura musical, que vocês estão formando novas gerações em música. Isso aí é motivo de muita alegria para nós, mormente no momento em que o país vive com tantas coisas negativas, né? E a gente vivenciar esse momento maravilhoso aqui. Parabéns à rádio também por esse simpático repórter que vem aqui com muita competência nos entrevistar aqui. E foi um prazer enorme para nós estar com vocês, viu? Foi um prazer enorme. Ok, você já viu tanta animação assim? Você gostou da animação? Quer voltar no que vem ou não? O que você está achando aí? Simplesmente maravilhoso. Nós já estamos aqui nos inscrevendo para o próximo ano, né? Se porventura os administradores não nos chamar, nós vamos tomar uma providência aí muito séria contra vocês. Um grande abraço para todos. Obrigado, boa tarde. Aproveite bem.